Os mártires eu acredito que sejam gente que deu sangue. Na escola nunca teve nada ensinando sobre isso. Mártir representa a fé. Quando a gente tem fé mesmo, a gente vai e pede para os mártires, recebe a graça dos mártires, como eu pedi e fui recebida. Eu acredito que foi um impulso do meu coração invocar a Deus, mas me veio os mártires. É mais de 30 homens e mulheres que deram a vida por causa da fé católica. O martírio significa morte pela fé. As pessoas que foram vítimas deste massacre que aqui ocorreu, morreram não apenas lutando contra os holandeses ou lutando a favor da volta dos portugueses, portanto seria uma motivação meramente política, mas eles morreram por uma motivação religiosa. Os massacres que ocorreram, que foram cinco, Ferreiro Torto, Cunhaú, Uruaçu, Guaraíras e Extremóis, sendo os dois principais, Cunhaú e Uruaçu, pelo fato de esses massacres se revestirem de um caráter religioso, e também por serem os dois massacres em que aparecem maiores detalhes escritos na época, esses massacres ocorrem exatamente nesse momento, num momento político. Então, do ponto de vista externo, a Guerra dos 30 Anos na Europa, que se reflete na América Portuguesa, principalmente na região que hoje nós chamamos Nordeste, que estava ocupada pelos holandeses. Já saíram já combinado tudo da Holanda, né? Aí já trouxeram o general, que era o Jacó Rabin, né? Para ele fazer realmente esses dois massacres, né? Ficaram mais com os portugueses aqui, né? Porque havia grupos indígenas aliados aos holandeses, como era o caso dos Janduís, no Rio Grande do Norte, e grupos aliados aos portugueses, como era o caso dos potiguares. Então, do mesmo jeito que os portugueses e brasileiros lutavam contra os holandeses, tanto os holandeses como os portugueses e brasileiros usaram os índios nesse confronto. E esse elemento indígena, o tempo todo na história do Rio Grande, ele é o elemento espoliado da sua terra, ele é o elemento explorado, é o elemento que se associa com o batavo, se associa com o holandês. E a historiografia faz questão de destacar o aspecto de selvageria, de barbaridade, que esse nativo lhe é conferido, que é muito acentuado na historiografia oficial. Foram dois martírios, duas cenas de martírio ocorridas em tempos diferentes. A primeira, em Cunhaú, foi no dia 16 de julho de 1645, onde havia um grande engenho de cana-de-açúcar, e a segunda em Uruaçu, perto da atual cidade de São Gonçalo do Amarante. O primeiro ataque foi lá, eu e Cunhaú. Eles combinaram para atacar na hora da missa, né? Eles invadem a igreja, segundo os relatos, na hora da elevação. O Jacó Rabin, então, sabendo que era um domingo, disse: depois da missa da capela, eu quero falar com o povo. Uma das coisas que ninguém nunca tentou é que o massacre ocorre não apenas no dia de domingo, mas ocorre no dia de festa. 16 de julho é dia de Nossa Senhora do Carmo. E aquela região foi liderada pelos missionários carmelitas, de quem Nossa Senhora do Carmo é a padroeira. Isso nunca nenhum historiador, nem os historiadores clericais, eclesiásticos, atentaram para isso. Vamos pensar no espaço da igreja. A igreja era a maior estrutura dentro das vilas coloniais. Era na igreja que aconteciam todas as grandes celebrações, as grandes cerimônias, as grandes festas. Tudo girava em torno da igreja. Jacó Rabin, com os soldados holandeses e os índios potiguares, mandaram parar a missa. E então fecharam todas as portas da capela e começou uma matança. Inclusive o padre, eles arrastam para o terreiro da igreja, padre André de Soveral,
onde aí depois de matá-lo, tira o coração pelas costas. Mas tem uma história aí que um fugiu, passou por debaixo das pernas de um e passou, mas não tem negócio bem certo ainda, né? As descrições dos massacres de Uruaçu, que é onde se tem mais descrição, elas são muito cruéis. São muito cruéis. Se os holandeses atacaram a comunidade de Cunhaú, poderiam atacar também a comunidade de Natal. O Jacó Rabi foi a Natal e conseguiu reunir todo o pessoal e ordenou que todos fossem para um lugar chamado Uruaçu, onde não havia nada, não havia população, não havia povoação. Queriam justamente perpetrar este novo massacre, mortes, e queriam fazê-lo longe da cidade. O massacre de Uruaçu tem uma carta. Uma carta escrita 23 dias depois. O massacre foi 3 de outubro. A carta foi escrita no dia 23 de outubro por Pero Lobo. Curado, ele escreve essa carta aos comandantes da luta para expulsar os holandeses em Pernambuco. Mas a carta descreve algumas cenas, alguns episódios do massacre. Algumas coisas muito cruéis. Em determinado momento, o cara que escreve diz: agora eu não posso mais narrar. E aí coloca a reticência. E o Tavares de Lira, ele recupera os primeiros autores, os primeiros cronistas que falaram sobre a presença holandesa aqui no estado, na época então capitania, e que já tinham realmente no texto essa conotação, né, de sacrifício, de martírio que estes homens e mulheres de Cuiaú e Uruaçu vivenciaram dentro dos massacres. As pessoas que estavam na capela de Cunhaú eram 70 pessoas, como eu falei, e destas 70 pessoas só podemos identificar com nome, com informações mais precisas, o padre André de Soveral e Domingos Carvalho. Então, somando os 28 de Uruaçu com os dois de Cunhaú, atingimos o número de 30 pessoas que foram identificadas e foram apresentadas ao Vaticano para o reconhecimento do seu martírio. Foi lá para Roma, né, que foi dia 5 de março de 2000, que o Papa beatificou ele. Aí eu fiquei sabendo das pessoas que foram e as histórias a gente ouvia contar, né? Eu fiquei com muita fé. O processo de beatificação dos mártires é tudo realmente muito voltado para essa ideia mesmo de política. É a política de construção dos discursos, é a política de conferir novos sentidos, novos significados. E é essa realmente a função dessas figuras, né, que querem ser associadas aos mártires, tanto de Cunhaú quanto de Uruaçu. O espaço da fé é um dos espaços mais interessantes, porque é um espaço de construção simbólica. E quanto mais afastados dos grandes centros, mais a sociedade tradicional e os elementos dessa sociedade tradicional se revelam. E por essa razão, o Nordeste acaba sendo um cenário de um clima de religiosidade que, de certa forma, difere de outras regiões. Aí então se botaram tudo abaixo, caiu, o dono morreu, foi com a família. Aí o bisneto dele, que era o Lima, foi adoecendo um câncer no pescoço. Uhum. Aí disse que se ficasse bom, reformava a igreja e ficou bom. A minha graça cansada foi ter minha filha, nasceu de 6 meses, estava na UTI, 12 meses de vida, muito mal. Assim, a gente pediu uma graça a Jesus, aos mártires, se ela conseguisse andar. Eu ia com ela em pezinhas até lá, mas ela de braço. Na hora do pedido que eu fiz aos mártires, eu pedi que salvasse meu filho, que ele não nascesse de 6 meses, né, mas atingisse os 9 meses. E eu pedi aos mártires
que se eles ajudassem, intercedessem pela vida dele, eu levaria ele para batizar no Santuário dos Mártires e levaria ele com a fita vermelha no braço, sinal do martírio, né? Sinal dos mártires. Uma neta minha estava engasgada e eu me invalidei, ela ficou boa. O engasgo saiu. Eu fiquei muito emocionada, tive muita alegria quando ela, o engasgo saiu dela. Que se ela desengasgasse, a gente ia lá e ele entrava com ela até o altar, no braço. A minha graça de ter os meus dois filhos, que é Francisco Aurino e Francisco Isaac. Para mim, eles foram duas graças, tá entendendo? Porque eles foram... Eu sofri muito da gravidez de todos os dois. E eu pedia para ele as forças, os mártires. Ele representa muita fé, porque eu tive como, assim, provar, assim, porque eu estava dentro da minha casa, eu vi o martírio, eu vi aquela ruma de gente, dentro da minha casa eu vi aquela ruma de gente morta na frente da minha casa. Aí por isso que eu digo, o que eu pedi para ele, força, fé, isso tudo eu tive, porque eu vi. Eu estava para fazer uma cirurgia de vesícula, então eu fazia 5 anos que eu tinha botado o papel na prefeitura de Goiânia, aí nunca resolveu. Graças a Deus, quando eu fiz o pedido, com 15 dias eu operei. Existe um elemento muito forte que nós chamamos de eficácia simbólica. E muitas vezes funciona, aquela devoção funciona para quem acredita nela. Né? O meu processo de cura, o meu processo de descoberta, ou até mesmo de solução para o meu problema. Então, a eficácia simbólica seria o elemento central, né, que motiva a fé dessas pessoas, as fazem acreditar nas graças vindas, os pedidos, né, feitos aos mártires, tanto de Cunhal quanto de Uruaçu.